Propaganda, publicidade, jornalismo, marketing. É com Anzolato, Mídia e Foco. Mérito Empreendedor 2008, Destaque do Ano 2009. Atendendo a diversas empresas de renome em Unaí e região. Reportagens, documentários, comerciais para rádio e TV, divulgação na internet. Entre para o time da Anzolato, Mídia e Foco. Compromisso, profissionalismo e ética, fazendo a diferença no mercado da comunicação. Anzolato, Mídia e Foco, 3677-2592.